fase. Então eu vou chegando porque eu não perco, é inteligente. Hoje você perde na primeira fase, apanhou semana passada, hoje não vai ser diferente. Então você fala comigo, eu chego assim improviso. E pode falar meu parça que você até parece um grilo. Pode falar camarada, tem mais um, então desculpa, sua puta. Vem com essa camarada, hoje o jogo vira Santos, é o time da virada. Cê tem que entender que a festa que é singela, e hoje cê sabe que contra nós é amarela. Seu vacilão é quatro versos, não atrapalha. Pode ser, cê sabe que o mano corre, tá querendo mais atrapalhar. Esse mano aqui é precoce. Aí, cê falou de Santos aqui no proceder. É igual a torcida de Santos, só tem cinco gritando pra você. Como é que é? Cê tá ligado aqui, parceiro, te esculacho, Zé Mané. Aí você rima e acha que é foda. Vou te eliminar na primeira fase, alguém avisa, mano, que tá na segunda. Aí só pode falar meu parça no verso nessa gás. Agora limpa esse ouvido, cê tá ouvindo demais. Aí, então você não entende, tá ligado sua panela, meu mano, aqui cê surpreende. Ah, ele quer falar que ele é sagaz, mas você desse tamanho é um putijão de gás. O bagulho é sério, tá ligado? Eu não deixo pra depois. Ele é o botijão de gás, você é junção de dois. Eu chego improvisando no bate de frente, que agora cê fica panguã. Que cê sangue, então vem no lembrete. Seu gás é de balão, mano, o nosso gás é de foguete. Vê seu verso, é de foguete, mano, que eu alcanço o universo. Quem gostou mais da rima do Verdade do Hydra? Riage Isaka. Riage Isaka 1-0. Terminou, começa. Não é questão de panela, eu venho oferecer. Isso é freestyle, é saber fazer valer. Você tem que entender a sessão. Desculpa se o seu verso aqui não dá pressão. Não vem com panela, camarada, na levada. Você vai cair porque o Zaka já mete a brasa no fone. Já escuta o braço enquanto você vai caindo. E o freestyle é bom, eu sei que você não tá usufruindo. É Campton, meu mano, agora cê dá chique. É Campton, é hard, só que pra mim vocês é easy. Aí então cê pega essa referência. Eu vou chegando, falo que tem dois e tem demência. Aê, então cê pode falar, eu sou escroto. É Hunter e Rich, e eu mato os outros. Acabou. É o Riage, pai. Sou eu, né? Pode ser. Sou eu mesmo. Aê! Te eliminei na semana passada, aliado. Aê, desculpa de MC ruim, é viver de passado. Mano, porque cê não é dos meus. Cê vive de passado, mas cê perde no Vila e no museu. Presta atenção na rima, tá cuspindo pra caralho. É chuva de saliva. Pra você ver como é que eu chego tranquilão. Eu vou te debolhando agora na improvisação. Entende a rima aqui que é mais prática. Não é chuva de saliva, crioulo, é chuva ácida. Cê tem que entender. Não é capaz, enquanto nós vai matando, não faz um verso mais. É chuva ácida, meu parça, que eu chego no improvisado. Só que é chazumba, pra esse cara aqui tá muito fraco. Aê, tá ligado, meu mano, cê se iluda. É chuva, e aqui nós tem o guarda-chuva. Aê, ó, por isso que eu falo que você é um idiota. A gente é perigo, e hoje cê precisa de um guarda-costas. Mano, porque na moral, cê não a levanta, velho. Hoje cê tá precisando de segurança. O bagulho é muito sério, tranquilão, é rimo. Presta atenção, cê tá ligado que o verso é genuíno. É guarda-costas, tá ligado, eu chego aqui no sapatinho. Não precisa de guarda-costas, que nós te matar sozinho. E aí, faz barulho pra batalha, família. E aí, por ordem de rima, quem gostou mais das rimas do Riage e do Zaka? Hydra em Verdade! Terceiro round na casa. Falsa esperança, cê acha que tá bom porque foi pra terceira. Mano, cê devia ter perdido na primeira. Mano, porque os caras foram falho. Mas não tem problema, velho, que eu termino o trabalho. Velho, porque eu sigo na levada. Esse é o trabalho, não ganha se fizer trabalho na estrada cruzada. Mano, porque cê está ligado, vai pra tumba. Hoje cê não ganha nem fazendo só uma rua. Não devia tá na primeira, eu vou te falar. Ele não devia, só que cê não teve peito pra tirar. Então você vai vendo que eu vou chegando agora. Pra ver você ver como é que o verso aqui te ignora. O bagulho é sério, tranco, ó, eu chego e rimo. Pra você ver como o verso é genuíno. Tá ligado agora? Eu chego aqui, vou dizer.
Game over pra você. Não vem com essa porque você dá vacilo. Perder na primeira, vocês dois não era nem pra ter vindo. Então presta atenção porque vocês ramela, sequela. Quer falar que vocês é favela? Aí então pode ir pra, não era nem pra ter vindo. Sua mãe foi trouxa, não devia nem ter nascido. Poxa, e eu passei agora, aguenta a rima boa. Aê, te explico, meu aliado. Se a disputa fosse de peito, ele tinha ganho. De rima, por isso você sabe que aqui é tipo quadrinho. Não devia ter vindo tranquilão, pra você ver como é que eu te verso, mato no verso na improvisação. Não devia ter vindo, na moral vou te falar. Eu só vim pra te matar e tranquilo eu vou voltar. Pode vá, você não tá maduro. Eu vim pra te matar, o exterminador do futuro. Mas não, porque não é inteligente. Eu sou mais sagaz, o exterminador do presente. Aê! Então pode vá, então pode vá, então pode vá. Então essa aqui é a fita que eu chego na disciplina. É treta, cê não me ganha, não pode ter tudo na vida. Então se liga, parça. Aê, eu chego e eu não sou perverso. É, e hoje você fica tetraplégico. Nossa! E aí, faz barulho pra batalha comigo. Aí, por ordem de rima, quem gostou mais da rima do Riage e do Zaka? Hidra e Verdade! Riage e Zaka! Hidra e Verdade! Riage e Zaka na próxima fase!